Gostou do vídeo? Então curte e compartilha! E nessa quinta-feira, 18 de fevereiro, a nossa live especial vai ser para comemorar o aniversário da Elisa e fazer uma pequena homenagem a Jacó do Bandolim, também aquariano aqui de fevereiro. Então se liga lá no nosso canal do YouTube às 21 horas nessa quinta-feira. Eu tô aqui com um amigo, acordeonista e compositor Leroy Amêndola, que foi quem compôs essa música linda que você acabou de ouvir. Então, se você gostaria de ver mais vídeos do Leroy tocando com a gente, deixa aqui embaixo a sua resposta nos comentários. Tchau, tchau.